Zé, estamos no bairro do Garcia. Olha, semana passada, Zé, eu vejo o que aconteceu aqui no bairro do Garcia. Muita gente, muita bagunça, muita confusão, verdadeiro arerê, com a nossa repórter Luana Monalisa. Dá só uma olhada. Convido o Zé aí pra ele vir pra cá. Ai, acabei de receber aqui agora uma copada na cara. Não, no rosto. Ó, gente, isso é uma falta de respeito, ó. Só que depois dessa muvuca, o Zé, vamos ver agora como é que tá o bairro do Garcia aqui. Vamos chegar aqui pra tentar entrevistar a galera. O que é que tem de melhor no bairro do Garcia toda segunda-feira? Quer dizer que vocês estão no harém, é isso? Vocês estão no harém, cheio de mulher? Oi? Vocês estão no harém, cheio de mulher aqui na mesa? Harém! O quê? Oi? No harém! Harém, meu filho. Coisa cheia de mulher, coisa bonita. Estamos. Por que a melhor segunda-feira aqui, Noilma? Porque é a segunda-feira do paparico, já é tradicional. E hoje é a última segunda-feira do ano. Hoje é a última do ano. Aqui é. Vem cá, onde é a rabada do Dedéu? Aqui. E aí? Ah, deixa eu ver se eu acho esse Dedéu aqui. E aí, tudo bom, mestre? Beleza, negão? Tá bem com você? Pô, show de bola, segunda-feira, coisa boa, né, meu irmão? Tem que curtir mesmo. Paparico, final de ano, é aquilo mesmo. E com essa cerveja aí, já bebeu quantas hoje? Oi? Rapaz, se eu não me engano, eu tô bebendo desde sexta-feira, né? O quê? O cara tá bebendo desde sexta-feira? Como é seu nome, filho? Robson. O fígado? Não, tá beleza aqui. Feijão, tô feijão. Olha quem foi que eu achei aqui, ó. Vamos lá, minha cara. Dilbanda! Samba, ela me disse ralar. Samba, ele havia ela quebrar. Vai ralando na boquinha da garrafa, Dil. No samba, ela gosta do ralar. Rala, me trocou pela garrafa e não para de ralar. Vai ralando na boquinha da garrafa. É na boca da garrafa. Vai descendo na boquinha da garrafa. É na boca da garrafa. É dois palitos. 19, né? 20, olha o horário pra não perder o itinerário. O quê? Oi? Garcia, tudo de bom, viu? É uma ressaca, como tem em outras cidades, né? A gente tiramos a segunda-feira, sempre que eu posso, eu não venho toda semana, que nem sempre eu posso estar aqui. Porque você sabe que eu sou policial militar. É, meu irmão, por enquanto a gente não tem autorização. E estou sempre fazendo minhas rondas, etc. E aí quando o Coronel Nascimento me libere... Já avisei que vai dar merda isso. Aí eu venho tomar meu gole... Já avisei que vai dar merda isso. E fazer meu social e rever meus amigos. Dedéu! Cadê Dedéu? Estamos chegando. É a rabada de Dedéu aí? É a rabada de Dedéu? Cadê a rabada de Dedéu? Tá onde? A rabada de Dedéu tá lá dentro, lá. Eu que sou o Dedéu? Rapaz, você é muito famoso, bicho. Pô, graças a Deus, né? Todo mundo fala que já comeu sua rabada. Minha rabada. Eles falam que foi comer minha rabada, mas a rabada é maravilhosa. O quê? Oi? Qual ingrediente? Qual? Gente, a rabada, carne de boi, calabresa, bacon, carne de sertão, quiabo e o pirão. Ave Maria. E essa rabada é estourada, né, Dedéu? Rabada é estourada. Em Salvador, a rabada do Dedéu é estourada. Você comeu o quê? A rabada dele, na instante. Então você gostou da rabada de Dedéu? Isso. Rapaz, é bonzinha, velho. Vou levar pra mim, viu? Posso levar isso aqui? Essa pronto. É ô, Ziel, vou levar pra você também comer a rabada do Dedéu, viu, Ziel? Rimou, tá vendo aí? O Ziel comer a rabada do Dedéu. Vambora, pai. Ai, tá confundida. Você tava dançando tudo aí, agora separou, vem cá, pera aí, olha como ela é bandida, vem cá, olha pra lá, pera aí pra você ficar famosa, vem cá, você tava dançando tudo aí? Tava dançando tudo, seu sabor de recheio misturado com milkshake. O quê? Oi? Como é, rapaz? Seu sabor de recheio misturado com milkshake. O quê? Oi? Que nego drama, você sabe, lá, meu dinheiro, luxo e fama. Direto da Califórnia. Direto da Califórnia. Aqui, ó. Garçom, tá bem aí a cerveja? Hã? O quê? Oi? Cerveja tá bem? Muito bem. O quê? Oi? Você gosta do Garcia aqui? Eu gostou? Amo Bahia, Salvador. Muito, muito, muito. Eu tô aí, eu venho aqui dos Estados Unidos, San Diego, Califórnia. O quê? Oi? E por que aqui no Garcia? É o quê? A melhor segunda-feira aqui, por quê? Muito gostosa. Dá pra ver não, só você olhar ao redor que dá pra perceber por quê. Só gente bonita, né? Só gente bonita, só massa, só pagodão, comer água, massa. Bom, Zé, agora o cantor do paparico tá aqui, agora o carro aí. Vamos lá chegar aqui. É um negócio de hoje, eu vou pra Paricá, eu vou pra Paricá, eu vou pra Paricá, que todo mundo quer saber que segunda-feira é essa, vem cá, Deni. E aí? Que história é essa de hoje eu vou pra Paricá, que é a melhor segunda-feira do Garcia? Rapaz, é um movimento que a gente criou há 3 anos.
e a coisa, graças a Deus, deu uma repercussão bacana. Mas assim, uma coisa que a gente faz muito é se preocupar com a nossa vizinhança, com a nossa comunidade, enfim. Cerveja aqui, um pouquinho pra cá, mais uma lata. Não toma providência da associação do bairro do Garcia, que a associação não faz nada pela gente aqui, morador. Segunda. Então vamos lá, hoje eu vou paparicar o Ziel. Sistema é bruto, Ziel. O Dani vai cantar agora, vai, Dani. Segunda-feira é no Garcia que eu vou sambar, vou mexer, vou descer até o chão. Entre menino no balanço você vai gostar. Essa brincadeira te conta. A música é gordinha, mas é gostosa, é pra você. Dá borrachada. Hoje eu vou paparica. O Ziel Bueno, tô do seu lado, parceiro. Segunda-feira, na Garcia, eu vou sambar, vou mexer, vou descer até o chão.